Chega mais. É. O livre espontânea pressão. Como você chama? Paulo. Aplausos pro Paulo. Meu Deus do céu. Vai largar o chapéu. Valeu, Paulo. Eu pegava. Tem que ter a presença feminina. Paulo, vai pra lá, Paulo. Aqui, calma. Luísa, como você se chama? Júlia. Ó, é bipolar, né? Vai, Paulo. É pra parar, menino. Nada disso aqui ali. Pá! Vai, Paulo! Vai, Paulo! Agradece! Tá bom. Senão vai dar lordose. Não, você fica. Não é pra fazer agora não, meu filho. Você... Vem cá. Vai ficar famoso. Vai ficar famoso. Fica no meio. Você vem pra cá. Qual é o seu nome? Thiago. Thiago. Aplausos pro Thiago. Corajoso. Paulo. Vai, Paulo. Au! Pode vir cachê. Vai, Paulo! Não valeu! Ó! Au! Vai, Paulo! Chega, Paulo! Isso tudo é energia, pois agora é hora de engolir espada! Calma, calma! Vocês estão estragando meu espetáculo! Vai, Paulo! Continua, Paulo! Continua, Paulo! Continua! Isso! Au! Gostou, né? Gostou, ele gostou! Agora, todo mundo emane energia com as mãos para o alto! Vai, Paulo! Vai, Luiz! Vai, gente, faz também, porque de tudo, vai! Isso, vai! Muito obrigado.